alguns times eu joguei como a principal armador, né? Em outros clubes. E teve outro, na Portuguesa, por exemplo, eu joguei como meio atacante. Na verdade, tudo depende muito de como a gente vai, como o professor vai preparar o time para o decorrer do campeonato, né? Eu consigo fazer duas funções normalmente, tranquilo, sem problema algum. O time encaixando certinho, as coisas tendem a melhorar, não só para mim, mas como para o time também. Eu tento me adequar ao estilo de jogo do treinador também. Mas eu, para mim, o que mais marcou foi a Portuguesa, né? Que eu tive durante 5 anos, então quase 75 gols, 200 jogos. Estou entre os artilheiros do. Acho que eu trouxe 5, 6 da história toda do clube. Eu fico feliz por isso. Acho que na verdade teve picos, né? E o Paysandu também, ano passado foi muito bom, né? O clube vinha do descenso na Série B e eu numa situação bem ruim. Acabei indo pra lá e nós conseguimos o acesso. Fomos campeões do primeiro turno no campeonato. Eu fui o melhor jogador do Campeonato Brasileiro no ano passado. Então, fiquei feliz, fiz a minha parte. Então tem muitos momentos, né? E eu espero que aqui também seja isso. Então, tô buscando isso. Melhorar, claro, cada vez mais para fazer grandes jogos. E em relação a pegar o Corinthians lá, na verdade pode ser dois pesos e duas medidas, né? Porque possa ser que a gente faça um grande jogo, a gente vem em casa achar que a gente ganhou deles ou empatou. Não tô falando que a gente vai ganhar, não tô. Ainda tem muita coisa para acontecer, mas a gente pode chegar em casa e frustrar nosso torcedor. Eu acho que o mais importante agora é a gente trabalhar. Independente do resultado contra o Corinthians, eu acho que a gente tem que estar focado no objetivo maior, porque a gente tem que respeitar o campeão brasileiro, que tem um grande técnico, tem um grande elenco, conheço todos os jogadores do Corinthians, inclusive são meus amigos. E a gente tem que ter o maior respeito, mas com certeza do outro lado também haverá respeito também deles com a gente. Tudo que eu trouxer de coisas para ajudar e para acrescentar, eu vou estar na frente, e se precisar dar a cara para bater, a gente dá também, não tem problema. Eu tenho que trabalhar com todo mundo e mostrar meu trabalho dentro de campo e ser reconhecido por isso. E liderança deixa para o treinador, que com certeza ele tem que conduzir bem o vestiário. O que importa no momento é como eu estou hoje, né? Como eu vou me preparar para o melhor ou para o pior. Então a gente se prepara hoje, por isso que a gente está dezembro, né? Está todo mundo de férias, todo mundo com as suas famílias, inclusive minha família está na praia, eu estou aqui trabalhando. E o nosso objetivo maior, eu estou aqui exatamente para isso, né? Nós não viemos aqui para brincar. E eu sei que dá a cobrança que existe aqui dentro, com certeza. E estamos preparados, estou muito preparado para isso. E eu, na verdade, eu estou preparado para a cobrança, estou preparado para as alegrias, para as coisas boas, né? Que o futebol nos traz, assim. E o 15, na verdade, não é oportunidade, é a maior oportunidade que eu tive nos últimos anos.